A Franciele e o William e mais 16 atletas participaram do Campeonato Paranaense em Maringá, de 21 a 23 de abril. De lá vieram para Pato Branco nove medalhas de ouro, quatro de prata e cinco de bronze, somando os prêmios do grupo. Uma associação de kickbox de Pato Branco representando o município em Maringá. Então foi um final de semana bem agitado, bem proveitoso. Os dois juntos, mais de 150 lutas. No Paranaense. William conquistou medalha de ouro e Franciele de prata. Foram duas lutas é, difíceis, né? É, mas com o treino a gente conseguiu chegar ao objetivo, né? Então, essa medalha acabou vindo aí de segundo lugar, que eu estou voltando de uma lesão, né? Então, infelizmente. Pelo motivo da lesão, eu não trouxe primeiro. Mas... Juntos, a Fran e o William colecionam mais de 100 títulos. Mas hoje nós vamos falar das medalhas que foram conquistadas no último final de semana. Elas garantiram a eles a vaga para o Campeonato Brasileiro de Kickboxing. Eu vou em busca do bicampeonato brasileiro, que eu já sou campeã brasileira. Sou a número um do ranking brasileiro também. né? Então agora eu vou para o brasileiro para buscar a vaga. O meu objetivo é o primeiro lugar e a, a vaga para o brasileiro, né, que está garantida no caso agora, né? O campeonato brasileiro acontecerá em Curitiba de 8 a 11 de junho. O foco agora é o campeonato brasileiro. Dobrar o treino, cuidar o peso, dieta, tudo, né, para chegar lá. Tá bem. Então agora o foco, né? Estou voltando de uma lesão, a gente vai focar um pouco mais intensivo e é, fortalecimento de musculatura, né, para chegar no brasileiro 100% e trazer o primeiro colocado para o Pato Branco de novo. O campeonato brasileiro garante passe para o sul-americano de kickboxing. Vai acontecer em dezembro na cidade de Foz do Iguaçu. Então cada campeonato puxa um outro, né? Então o paranaense a gente abriu vaga brasileiro, o brasileiro agora a gente vai abrir vaga para o sul-americano e a gente quer levar os patobranquenses para lá.